salvo, irmão, não. Sonhar não é pecado, não. O pecado é deixar Deus em segundo lugar. O pecado é trocar a casa de Deus por porcaria de emprego. Isso é pecado. Pecado é deixar de adorar a Deus para ficar pensando o tempo inteiro no sucesso. Isso é pecado. Mas desejar vencer, irmãos, isso é caráter. Isso é bom, isso é conquista. É provar, irmãos, que você não nasceu para ser cauda, você nasceu para ser cabeça. Irmão, eu não nasci para mendigar o pão. Eu não nasci, porque está escrito aqui, eu vou ler. Eu nunca vi um justo mendigar o pão, nunca vi. Se você nasceu para ser derrotado, miserável, é problema seu, meu não. Eu não nasci para ser miserável. E não é agora, né? E não é porque, não, é desde criança. Desde criança. Nos meus favoritos, irmãos, eu